Jean Fernando, essa reunião que está acontecendo aqui hoje, qual é o objetivo dessa reunião que está sendo realizada com os líderes comunitários da nossa grande região, Pena 90, São João del Rei? Boa noite a todos. Exatamente, a partir do dia 11, né, nós tivemos a troca do comando regional e também a troca do comando de batalhão. Então nós assumimos a função aí de comandante do 24º Batalhão, que compreende a grande região São João del Rei e a grande região do Pedra 90. Então, o objetivo da reunião é justamente apresentar já para a comunidade alguns resultados preliminares, né, nesses dias de comando, bem como ouvir a comunidade sobre as demandas principais atinentes à segurança pública e pertinentes ao trabalho da Polícia Militar, né, para que dessa forma a gente possa fazer um alinhamento e um planejamento daquilo que nós pretendemos fazer para o futuro. Então quer dizer que essa reunião que está acontecendo aqui é mais para ouvir a comunidade mesmo, a polícia está aqui para ouvir os problemas que a comunidade passa, né, com a polícia, com o que acontece no decorrer do dia a dia. Exatamente. Como eu disse, a gente apresenta já um diagnóstico e também os resultados alcançados até agora. Ouve a comunidade sobre aquilo que a incomoda no que tange aos aspectos da segurança pública, né? E a partir daí a gente também incorpora essas observações no nosso diagnóstico e fazemos uma projeção de trabalho futuro para atender essas demandas apresentadas. Major Fleck, a senhora acabou de assumir o comando da Polícia Comunitária da região do Pena 90. A comunidade do Pena 90 gostaria de saber o que a Polícia Militar tem para 2016 na nossa região do Pena 90. Bem, a gente vai continuar desenvolvendo o trabalho que já vinha sendo feito, né? E vamos estreitar mais os laços com a comunidade, que é a grande parceira da polícia, através de ações preventivas, né? Chamando a comunidade através dos seus líderes, né? Os líderes de bairro, consegue a participar ativamente da segurança pública, dando sugestões, trazendo à polícia as queixas, né? As deficiências do seu bairro acerca da segurança e auxiliando a polícia nessa parte preventiva e a polícia também continuar na sua parte repressiva imediata, né? Que é a parte logo após o cometimento do crime. E a fórmula não tem uma fórmula mágica, né? É a polícia trabalhar em parceria com a comunidade e vir fazendo, desenvolvendo as rondas que a polícia já faz normalmente. Boa noite. Esse evento realizado aqui no auditório Senai tem por objetivo fazer a apresentação do comando da Polícia Militar aqui da região. Nós assumimos recentemente o comando regional da Polícia Militar. O Fernando, o Major Fernando, assumiu recentemente o comando do 24º Batalhão. E a nossa intenção é apresentar para a comunidade, para que nós possamos conhecer essa comunidade e ouvir. Nós sabemos hoje que segurança pública se faz através de parceria. E o nosso objetivo é estar ouvindo essa comunidade, os líderes, o presidente de bairro, consegue, para que nós possamos, através de parceria, interferir no sentido de reduzir os índices de violência e criminalidade que vem acontecendo aqui nessa região. E quais são os projetos que vocês estarão apresentando para os líderes comunitários dos bairros que estão aqui presentes? Bom, hoje a Polícia Militar ela veio mais com o objetivo de ouvir, né? A nossa proposta é de aumentar cada vez mais o número de policiais militares na rua, mas nós sabemos que é importante a gente aumentar o número de policiais nas ruas, mas nós sabemos também a importância de se celebrar parceria com os líderes comunitários. Então a ênfase do nosso trabalho vai ser nesse sentido, de aumentar a nossa capacidade operacional, mas de buscar a integração, principalmente com os líderes comunitários, para que nós possamos, através dessa parceria, reduzir os índices de violência aqui na região. Eu preciso apresentar aos senhores e às senhoras os nossos oficiais. Tá? O Major Félix nos acompanha como subcomandante do 24º Batalhão. A Major Fleck assumiu o comando da Companhia Pedra 90. O Tenente Gasparetto é o comandante da Companhia Del Rey, todavia, por motivações pessoais, precisará deixar o comando da unidade, onde assumirá a Tenente Maíla. Tá? Então, provavelmente a partir da próxima semana, o Tenente Maíla estará à frente da Companhia Del Rey. O Tenente Hort, na função de subcomandante da CIA Pedra 90. O Tenente Bespalês, Tenente Najara,
compõe o quadro de oficiais que trabalham como oficiais de área, juntamente com o tenente Bisato, que está ao fundo. O tenente S. Ferreira, equipe de inteligência, tá? Chefia a nossa inteligência local. E mais um aspirante que está agora, nesse momento, na rua, né, trabalhando aí para a nossa segurança. Gratificante, mas é árdua, né? Nós precisamos traçar um objetivo. Falava com o comandante no início, né, comandante, nós estamos numa fase de diagnóstico, de conhecer a unidade e saber para onde que a gente vai. A gente tem que saber onde é que a gente está e onde é que a gente quer chegar. Wilson, essa reunião foi baseada em cima de quê? Olha, essa reunião é muito importante para nós aqui, liderança comunitária da região sul aqui, porque é uma aproximação que a gente pode ter com novos comandantes, conhecer o novo comandante, conhecer quem são as pessoas que comandam a região da gente no policiamento e a aproximação que a gente tem com esse povo. Então eu acho muito importante e eu parabenizo ao novo comandante do 24º Batalhão aí, que pôde trazer essa... as lideranças a estar junto e conhecer e a gente poder expor as necessidades, onde que são os pontos críticos, onde que está a maior necessidade dentro do nosso bairro. Coronel, como que foi o resultado dessa... Coronel, como que foi o resultado dessa grande reunião que aconteceu aqui hoje? Satisfatória, porque a intenção da Polícia Militar é apresentar seus novos policiais, novos oficiais, gestores da região de segurança pública e, ao mesmo tempo, ter a participação popular, reforçar aquele trabalho que já estava sendo feito. Reinaldo, qual foi o positivo dessa grande reunião que aconteceu aqui? Rapaz, toda reunião que agrega à comunidade, ela é positiva, né? A sociedade, ela transfere, né, para a autoridade o anseio que ela tem dentro da sua comunidade. Então é bem-vindo, é muito produtivo e o trabalho é esse, então, reunir sempre. Então para 2016 tem o lado positivo da polícia com a comunidade? Tem o lado positivo com a base construindo nova na região do Pedro 90, com a rede cidadã sendo implantada lá e também a delegacia distrital. E a TV Comunitária veio cobrir um grandioso evento que aconteceu nesta noite do dia 24 de fevereiro entre líderes comunitários da região do Coxipó e a Polícia Militar. O Alisson Kennedy para a TV Comunitária Pera 90. Sua voz é a nossa imagem.